Hi, welcome to the channel. My name is Felipe. Today we're going to play Counter Striker. If you like the video, give us a like, share this with your friends. Don't forget to subscribe, share this video. Support the channel with donations, start the notifications. Is too high. Don't forget, follow me on Twitter, Facebook, Instagram, and TikTok. See the videos on TikTok. See the playlist on YouTube. Thank you very much. Deu um tiro no pé dele, não.
Yep, yes. Melhor do mundo, hein, mano? Uma hack aí, hein? Nenhum desses Highlanders, velho. Não morreu nenhum, nem acertou um tiro neles. Vamos acertar, galera. Vamos acertar um pelo lado, cara. Começou a fluir a água, não passava nem água, velho. Isso aí mesmo. De lixo, maluco. Tem giscan não, mano. Que ele não mesmo. Quem manda agora é o Felipe, que manda colher o lixo. Tem giro de taca não, agora é ele não. Olha o Soares aí. Soares que mandou, malandro. Pô, mandou o caralho. Cara, vou compartilhar esse vídeo, mas vai se espantar. Né?
cara vai. O cara daí com barreira vai virar herói. Ah, onde? Parei de atravessar a parede, tio, cara, mano. Nossa, o rio ficou fluvial. Aí eu compartilho esse vídeo. Caramba, caraca, Cachapuã. Cachapuã tem jeito. Meu irmão, o bagulho nojentão, malandro. Nossa senhora, eu não nem vou passar, velho. Que é esse governante dessa porra, hein, mano? Isso aí deve ser morto, velho. Ah, esse cara não. Ah, vou denunciar ele. Vou denunciar ele. O PC também ficou ruim, velho.